Yeah.
Era um dos pau. Tens que vir mais embaladito. Espera aí. Deixa eu ir para cá. Monta acima dela e vai, cuidado. Está lá o pito agora. Pô, da outra vez subimos bem melhor. É, os pós, não estão molhados, escorregam para caralho. Estão bem escorregadias. Anda, cabrão, querias picadas, fosse foder. E ali aquela curva, parte. Esta curva e a outra são as mais fodidas. Porque também é assim. Hã? Porque também é assim. Quer dizer que eu vou arriar até lá embaixo. Tem que ir embalar. Que levantar lá. Volta! Volta! Olha agora! Puta, tem que ver que isto escorrega como o caralho! Tem que ir embalado! Em segunda! Ya, ya! Vendo com o fio de cromo! Tem que ver outra vista! Mete do outro lado de cima! Hã? Mete do lado de cima! Está segura? Ah. Conseguimos, vá. Monta de cima dela e vai. Foda-se. Já me cansei eu mais, caralho! Hã? Mas tem que ir embalar, está fodido! Yeah. Thank you.
a segunda. Brutal. Parece estar a comer um cão. A segunda, em segunda só se bebe. Sobe! A primeira, eu vinha naquela, quando tu disseste, há uns paus, está tudo! O gajo tem que dar mais espaço, porque se não vias logo, paravas ali em baixo, paravas que eu saísse. Nada, até ruim. Cuidado com esta curva. A subir? Agora faz assim. Já, não sei como é que vai ter tração, parece que parámos aqui. Porque é igual. É igual o quê? É igual como ali em baixo, é só pausa, é assim. Ah, sim. Ih, vai ser o caralho, é melhor subir lá não. Esta curva, e depois a outra? Não, esta curva é mais fodida. É que faz com o cotovelo? Eu nunca a consigo fazer à primeira. É? Então vai, então... Nunca a consigo fazer à primeira. Estás a gozar. Tenho que voltar atrás e depois coisa. Vai, anda, então. Tenho que endireitar. E depois é que leva. Olha só, que caralho. Já percebi. Um gajo não tem experiência nenhuma. Porque foge a traseira, foge muito. Yeah. Tens de parar. Pô, eu estou sem travão atrás, não sei porquê. Mas que é sem travão, mesmo travão? Não, sabes porquê? Bloqueia, mas trava bué de pouco, meu. Porquê que é seu agora ali a dizer? Ah, certeza. Pode ser. Foda-se, vinha lá com o pé e só um abrandador. Melhor volta. Eu gosto destas merdas, que andar a fundo não curto. Até ver, foi isto é brutal, meu. Até e este aqui, este também deve ser fixe, pá. O que fizemos. Este caminho todo que fizemos em sentido contrário também é brutal. Pois foi este caminho que eu fiz uma vez uma caminhada e que andámos a tentar ali descobri-lo. Ali estivemos parados naquela casa ao pé. Estás a ver onde virámos do Alcatrão para que tem umas placas? Sim. Nós fizemos esse caminho a pé. Nós estivemos aí perdidos. Onde tivemos, perdido! Onde tivemos que passámos pela carrinha um bocadinho antes onde estávamos a nossa espera na casa. Andámos aí, passámos para o rio para o lado de lá, passámos para o lado de cá, não conseguimos sair daqui, tivemos que ir para o Alcatrão. Sem luz às 8 da noite. Este diz aí o DRM. Ah, bota a fazer isso foi. Ah, cá bem, era mais fodido. Disse logo, olha, que se foda, tivemos sem luz. Opa, que se foda, aqui é que eu não fico. Já tinha ficado sem uma vela à espera deles. Bota o relantinho. Olha, esqueci-me. Olha, já foi. Já se fodeu. Eu estava a ver que me fodia agora. Então. Contra a carrinha, foda-se, ah, tudo era o marujo. Pode ir. Um gajo neste sorte. E vinha devagar. Sim, oh, vá, mas é. Ei. Caralho, tá foda. Borrego. Atenção aí à pedra. Parece-me um calhau assim, meu. Sai do lado de cá, está o terreiro melhor, acho eu. Só que depois ali tem que embicar. Eu por acaso agora tive sorte. Foste pelo caminho mais fodido, por fora. Eu? Eu já estava a embicar onde tinha a minha moto, que a direita se calhar se arrancasse bem, que subia bem. Mas eu acontece-me sempre o mesmo que a ti, meu. Ah, KTM do caralho, nem parece uma KTM. No, por aqui não dá, caralho. Por aqui não, ô! Oh. Por além! Será que segura aí? Hã? Será que não tem? Não. Deixa. Ele é pequenito, é fodido. Pinto! Oh, Pinto! Direita! Espera aí. Estou lá com o caldo a gritar, mano. Não. Thank you.
Nada, não a metas assim, meu. Puxa-lhe a traseira só. Puxa-lhe a traseira só. Opa, acho que sim. Deixa-me a luva. Olha aí a estreleira! Vês como é que é? Ainda tu não fizeste a pior! Trava, trava tudo também! Desengata! Desengata! Vai ser 5 do toque? Hã? Vai ser 5 do toque? É só até desembaciar. Olha lá. Olha agora. Uau. Ah, pois. Thank you.
O que é isto aqui no GPS que estamos aqui no triângulo? Isto é a vela, isto é o Marco. Ah, está aqui, está aqui, está aqui marcado. Oh, brutal.